Olá, pessoas. Tudo bom? Hoje é quarta-feira, dia 20, e amanhã, quinta-feira, dia 21 de setembro, é aniversário da Juliana. Então, estou aqui estudando para uma prova. Enfim, estou aqui e amanhã a gente vai fazer um negócio. Eu vou contar para vocês, mas a Juliana não sabe. A gente vai num balão de ar quente e eu vou gravar tudo pra vocês. Então, eu acho que a gente vai viajar hoje à noite de madrugada. Enfim, não sei. Mas na hora que a gente for sair de casa, eu mostro tudo pra vocês. Agora eu vou embalar o presente e eu comprei isso daqui que eu vi na Shein. Deixa eu abrir, vou mostrar pra vocês. É uma esponjinha num suporte de pincel. Porque ela é bem vaidosa, sabe? Aí você pega. Ok, vou devolver nesse saquinho. E olha que bonitinha essa embalagem de presente que eu achei. Muito bonitinho, bem a cara dela. Então eu vou embalar aqui. Eu achei esses adesivinhos dourados aqui e eu vou usar pra embalar o presente. Eu não achei. Porque, assim, eu não tenho muito dinheiro, né? Aí achei que é uma coisa barata. Aí eu comprei e falo. Gente, eu comprei esse presente com muita antecedência, porque vocês sabem, né? Achei ainda demora demais pra chegar os produtos que a gente compra. Porque, tipo, vem tudo lá na China e tudo mais. Eu comprei com maior antecedência. E agora, eu realmente não sei nada presente. Então, eu vou falar aqui com o que dá, aqui o que eu sei, né? Calma. Meu Deus. Ah, ficou bonitinho. Eu vou levar pra ela dar lá na viagem. Meu Deus. Essa bolsa, eu nem sei o que tem dentro, gente. Meu Deus, minha sacolinha de figurinhas. Tava procurando isso daqui. Gente, tem figurinha da Copa do ano passado. Do Brandinho. Um perfume da Flor. A gente vai com um perfume da Flor. Caneta. Uma bola, não, mas acho que não vai ser agora. Manteiga de cacau. Minha caneta de celular, que eu gosto de desenhar. Gosto de desenhar. Um fone. E o presente. Gente, tô com medo de amassar esse presente. Calma. Dobrar. Presente. Um pouco tá pulando. Tá. Aí, eu separei essa sacolinha aqui. Por quê? Só pra levar maquiagem pra fazer quando a gente chegar lá, né? Que é só amanhã o negócio. Tá. Vou levar um coitivo. Eu vou levar só dos dois. Esse é o meu favorito. Vou levar esse contorninho aqui pra boca. Vou levar. Deixa eu levar copo. Ó, ele vai sozinho, sabe? Aí vai me ajudar tudo. Eu não vou levar copo, não. Vou levar esse gloss, que eu gosto muito dele. E deixa eu ver. Tem que levar uma esponjinha. A melhor esponjinha. Essa aqui. Ou essa. Essa. A menorzinha e tudo mais. Tem, vou levar isso aqui, né? Pra espalhar as coisas, tem que ter, né? Vou levar esse batomzinho pequenininho. Deixa eu ver muita coisa. Será que é de sombra? Não, pra mim, não é de. Isso. É um suporte pra delineado que eu comprei na Shein, que é delineado, né? Que é meu suporte pra delinear. Enfim, agora tá funcionando bem. Vamos saber a cabeça da minha bolsa. Calma. Beleza. Foi tudo. Gente, acho que eu tô levando muita coisa. Tudo bem, tô com a minha bolsa todo dia, então. Gente, a minha mãe não sabia de nada disso. Não sabia de nada. Absolutamente nada. Porque é uma surpresa, né? Se ela soubesse, não seria surpresa. Eu vou deixar essas figurinhas tudo aqui dentro mesmo. Então, por Jesus. Tá, agora eu vou pegar o quê? Carregador pego. Meu bolso caiu no chão. E, gente, eu estava postando um vídeo na semana passada. Eu tô gravando esse vídeo lá semana passada. Eu tava postando um vídeo na semana passada porque eu estava estudando de prova, né? E, infelizmente, se eu pegar, pode atrapalhar meus estudos. E escola em primeiro lugar, isso não serve só pra mim, serve pra todo mundo. Então, se você está assistindo esse vídeo, estude para suas provas. É isso. Eu vou ver se não tá faltando mais nada. Aí eu falo com vocês. Encontrei um óculos de sol que pode ser útil, porque onde a gente vai lá no balão de ar quente é muito calor e muito sol. Ah, e já aproveita e me segue no meu Instagram de jogos e no meu Instagram de desenho. No caso, o meu de. Eu faço caricaturas das pessoas, eu vendo, né? E é isso. Grande. Mas a gente ignora. Agora eu vou tomar um banho, porque hoje é dia de lavar o cabelo e meu cabelo tá muito sujo. Então eu tenho que ir. Mas enfim, eu já volto com vocês quando eu já estiver pronta. Já estou pronta. E agora eu vou almoçar pra ir pra escola. Então a gente se vê depois. Tchau! Bom, aí estávamos eu e a Juliana indo pra escola. Oi! Aí a gente foi pra escola, né?
E aí, logo em seguida, a gente foi pegar a estrada depois que a gente saiu da escola e já tava indo lá pro lugar. E você deve estar se perguntando como é que eu fiz pra gravar a Juliana. Eu disse pra ela que era um vídeo de rotina. Agora nós paramos para comer no meio da estrada, no famoso frango assado. E nós vamos comer alguma coisa, porque não dá pra passar o resto da viagem sem comer, né? Então. Diga oi, Juliana. Oi. Bora comer. E no banheiro? Eu tô com sono. Eu preciso ir no banheiro. Até que tem. Nossa, que lanchão. Tem até uma loja de roupa aqui. Roupa de esporte. Temos até uma drogaria, uma farmácia. McDonald's. É, tem pizza, tem Mac. Acho que amanhã dá, porque amanhã é meu aniversário, então. É. E você sabe do que a gente vai fazer? Não. Só sei que eu vou. Juliana, eu preciso te revelar uma coisa. O quê? Eu não estou fazendo um vídeo de rotina. Eu estou fazendo um vlog de viagem. O quê? Por isso que a gente está aqui? Sim. Eu achei que a gente só ia dar vocês. E, gente, eu estou com essa caneta porque eu passei literalmente a viagem inteira desenhando, não é mesmo, pois Juliana? É. A gente passou umas 2 horas no carro e fiz conseguir fazer 2 desenhos. Não, porque é muito hora. Trabalhoso, gente. Não, não duas. Não, duas horas. Duas horas. Duas horas. Faltam minutinhos. Eu acho que faltam 43 minutos pra gente chegar na cidade e aí a gente vai pra casa que a gente vai dormir, porque amanhã vai ter surpresa pra quem? Pra mim. Gente, tá bem vazio aqui, né? É. Tá dando até eco. É. É. É porque é assim. Ai, meu dedinho. O que acontece? A gente. Agora são 7h15 da noite. Então tá tipo tudo escuro lá fora. Tá tudo calmo. Então, não tem ninguém aqui. E é mó rolê até o banheiro, né? E vai lá no canal Dorin Hilux, que lá tem vários vídeos. Só que não. No canal da Juliana, vai estar aqui em cima, na descrição do vídeo. É. Agora vamos no banheiro. Adeus. Agora nós vamos num jantar. Nessa parte a gente já tinha chegado na cidade. Né? A gente já chegou aqui em Boituva, que é o lugar onde vai ter a festa. A festa não. O aniversário da Juliana. Suquinho de laranja. Comidinha. Saímos del restaurante. Agora vamos pra casa. Vejo vocês lá. Boa noite. Se você viu o vídeo até aqui, comenta um emoji de... Fala um emoji. Sapo. Se você viu o vídeo até aqui, comenta um emoji de sapo pra eu saber que você tá gostando desse tipo de vídeo. Essa foi a parte 1 e a parte 2 vai ser o dia de amanhã, ou seja... Meu aniversário. Então, é isso. Tchau.